gente! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai falar sobre Instagram, mais precisamente sobre StudyGram ou StudyGram, caso você prefira falar, porque eu falo StudyGram, só quis falar StudyGram pra ficar chique mesmo. Vou mostrar aqui pra vocês algumas dicas de como vocês podem se organizar, de como vocês podem produzir um conteúdo bacana pro Instagram, fotos de qualidade. Então tem dicas muito boas aqui que eu tenho certeza que vai ajudar você que quer ter um perfil assim no Instagram, ou você que já tem e quer dar uma melhorada ali no seu conteúdo. Então fica comigo nesse vídeo, deixa seu like no vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não se inscreveu e me segue no Insta, tá? Já que a gente tá falando sobre isso, já vou aproveitar pra fazer uma propaganda. Me segue no meu feed pessoal e também, atendendo a muitos pedidos, eu decidi fazer um perfil pra postar ali as minhas páginas do Bullet Journal. Então eu criei o My Journals, nosso mais novo feed no Instagram. Então eu criei hoje, na verdade, e estou esperando vocês lá. Então bora me seguir, vou deixar linkado aqui embaixo, tá? E a primeira dica é pra você se organizar com seus posts. Se você quer ter um perfil de estudos no Instagram e você realmente quer que ele cresça, é importantíssimo que você seja assíduo nas suas postagens lá do seu StudyGram. Quanto mais você manter atualizado, melhor vai ser pra você e mais você vai conseguir manter o seu engajamento de pé, até porque quanto mais as pessoas interagem com você, quanto mais fotos você posta, mais elas são notificadas e recebem as suas fotos e assim vai indo, o Instagram te ajuda e tudo acontece às mil maravilhas. Então se você já tem o StudyGram e não posta com frequência, eu recomendo que você comece a se organizar, separar ali uns 3 dias na semana onde você vai fazer posts, levar isso com seriedade mesmo, como um compromisso, pra que o seu perfil possa crescer, você consiga ser uma referência ali nesse meio de feeds de StudyGram. Segunda dica é sobre a qualidade das fotos que você vai produzir pro seu StudyGram. Eu já tenho um vídeo aqui no canal onde eu falo sobre fotos flat lays, que são esse estilo de fotos com a câmera posicionada mais de cima, onde geralmente você quer mostrar mais detalhes de algum objeto, você quer mostrar algum produto, ou nesse caso você quer mostrar ali a sua página de um resumo, ou alguma caneta que você tá indicando, enfim. Então se você tem interesse em saber mais sobre esse tipo de foto, eu recomendo que você assista aquele vídeo porque ele é bem completo, eu falo bem detalhadinho sobre dicas, como compor objetos e tudo mais. E eu acho muito legal que você se preocupe e dê bastante atenção pra fazer fotos boas, com uma iluminação boa de preferência. Se na sua foto tiver alguma página escrita, é muito importante que isso seja 100% legível. Lembra que o Instagram é uma rede social rápida, a pessoa vai passando ali, bateu o olho, se não chamou a atenção dela, ela vai passar pra frente, vai ver outras fotos. Então a sua foto precisa prender a atenção da pessoa quando ela vê, e quando ela olhar, ela tem que entender aquilo que ela tá vendo, ela tem que conseguir ler. Então dá muita atenção pra isso, tá? Tenta fazer fotos com bastante qualidade, se preocupa com a luz, usa a luz de uma janela, que pra mim é a melhor iluminação que tem, a luz natural. Além disso, você pode dar atenção aos cenários também da foto, colocar um papel colorido por baixo, ou aquele tecido tipo peludinho também fica muito lindo, eu adoro, eu sempre uso nesse estilo de foto. Então dá atenção aos mínimos detalhes, principalmente qualidade da imagem, iluminação e composição ali da foto, dos objetos, cores e tudo mais, para que a sua foto fique muito mais bonita. Tô achando que eu tô falando muito sério nesse vídeo, não sei o que que tá acontecendo. Mas vamos para a próxima dica, que é você ter um padrão pro seu feed. Isso não é regra, eu acho uma chatice pra falar a verdade, que as pessoas pensem que isso é uma regra, você ter um padrão pra você organizar e combinar o seu feed. Quem abrir o seu perfil e olhar ele por completo, com certeza vai achar ele muito mais bonito se você ter um padrão e você se preocupar em organizar ele. Não que isso seja uma regra, mas eu já vi cada feed de estudos assim, organizado por cores ou por posição de fotos. Por exemplo, a pessoa colocava resumo aqui no meio, alguma outra foto de objeto, objeto, resumo. Não sei se deu pra entender. Então não é uma regra, mas você pode estabelecer um padrão pro seu feed. Fotos sempre com fundo branquinho, fotos com fundo escuro, ou ele bem colorido, bem cheio de vida. Essa é mais uma dica pra você ter um StudyGram bonito, mais atrativo, pra que as pessoas se interessem em seguir. Pode chamar muito a atenção de empresas também. Isso aqui é umas dicas de influencer, tá, meninas? Tudo pau. Ah, e também pra você padronizar, você pode escolher um filtro nas suas fotos. Por exemplo, em todas as fotos você usar sempre o mesmo filtro. Isso também vai ajudar a padronizar e fazer com que as fotos combinem mais entre si, tá? Mais uma dica. A próxima dica é você fazer um conteúdo que seja relevante e pesquisável. Eu sei que no Instagram não tem como uma pessoa pesquisar, por exemplo, como fazer tal coisa e encontrar sua foto. Isso não é possível. Mas se você sempre fizer conteúdos que você acredita que são conteúdos pesquisáveis, tem muito mais chances de um possível novo seguidor ver a sua foto e se interessar por aquilo que você tá falando, porque era exatamente aquilo que ele estava querendo saber. Então sempre que você puder, além das fotos legais que você já vai fazer, também crie ali algumas legendas com dicas que podem ajudar outras pessoas.
ou você pode também fazer videozinhos pro Instagram. Uma pessoa que faz muito bem isso é a Luana Carolina, eu vejo que ela posta vários videozinhos com dicas e coisas que são compartilháveis, onde as pessoas marcam outras pessoas pra assistirem aquilo também e, consequentemente, mais pessoas conhecem o perfil dela e se inscrevem, no caso, seguem, eu tô confundindo aqui com o YouTube. Então façam sempre conteúdos pesquisáveis, compartilháveis, aquele tipo de conteúdo que as pessoas querem mostrar pra outras pessoas. Isso vai fazer com que seu perfil cresça muito. Outra dica é você ter um nome legal e atrativo no seu perfil do Instagram, algo que seja fácil de ser localizado e fácil de a pessoa memorizar quando ela vê. Não adianta você colocar um monte de A, que a pessoa não vai conseguir nem contar quantos A's tem ali no meio do seu nome, entendeu? Tenta fazer uma coisa que seja legível, fácil de a pessoa memorizar, sem muito hífen, underline, esse tipo de coisa, porque complica na memorização e talvez depois a pessoa nunca mais encontre o seu feed, mesmo que ela tenha gostado dele. E vale também na bio do seu perfil você colocar alguma informação ali pesquisável, porque naquela parte do nome onde tá pretinho também é encontrada pela busca do Instagram. Então coloca ali alguma coisa que chame a atenção, escreve ali Instagram, alguma coisa, não só isso, mas alguma palavra que seja pesquisável ali pela lupa do Instagram para que mais pessoas localizem o seu perfil. Eu tô me achando muito séria nesse vídeo, não sei o que tá acontecendo. Outra dica é você interagir com outros perfis do Instagram, outros feeds, principalmente feeds do mesmo nicho, no caso nicho quer dizer o assunto, tá? Então conheça outros Instagrams, outras pessoas que também fazem isso, faça amizades, comenta no perfil deles, enfim, para que você seja notado, principalmente se você não conhece muita gente, se você ainda não tem público, é muito legal que você seja visto, porque como diz aquele velho ditado, quem não é visto não é lembrado. E falando em interagir, já vem uma outra dica, que é você usar hashtags. Gente, eu uso até hoje hashtags no meu perfil do Instagram, eu uso desde o comecinho porque me ajuda muito. Eu acho muito legal porque novas pessoas passam a conhecer o meu perfil, que não é de estudos, tá? Só tô dando um exemplo, através daquelas hashtags que eu uso. Mas tem um segredo pra você ser bem localizado. Não adianta você pegar hashtags muito gigantescas com milhões de publicações onde você não vai ser encontrado. Não adianta você usar hashtags, por exemplo, em inglês, onde o mundo inteiro pode achar o seu feed, mas também todas as pessoas que verem, se elas falam outro idioma, elas não vão entender nada do que tá ali naquela foto. Use hashtags em português, hashtags que façam sentido com a foto, principalmente tem que fazer todo sentido com a sua foto. Você pode usar várias hashtags e eu recomendo que você coloque elas nos comentários da sua foto, não coloque ela ali na legenda que não fica muito bonito. E também entra nessas hashtags, do mesmo jeito que você quer ser encontrado através delas, entra lá, conhece as pessoas que estão postando, que vai ter gente com o mesmo assunto que você, se você escolheu a hashtag certa, né? Curte fotos, comenta, segue novas pessoas, que assim você vai ser visto, você vai ser notado e seu perfil também vai crescer. E as outras dicas que eu tinha anotado aqui, na verdade eu até já falei no meio das outras, uma delas é você fazer um conteúdo variado, não fazer aquela mesma coisa de sempre, que todo mundo já tá cansado de saber, buscar sempre ensinar coisas novas, dicas novas, fazer coisas que ensinem outras pessoas, que ajudem outras pessoas, dicas que são úteis para essas pessoas, eu já falei sobre isso, então não vou me estender muito. E também outra dica era você mostrar todos os materiais que você usa. Eu meio que falei um pouco sobre isso ali nas fotos flash lace, mas é muito legal que você mostre as canetas, lápis, enfim, tudo que você usar ali naquela página que você tá mostrando no seu resumo, as pessoas vão se interessar em saber, às vezes elas querem conhecer novos materiais, que é uma cor nova de uma tal caneta que você tá usando. Então isso pode gerar interesse, fazer com que as pessoas comentem sobre aquilo também, isso gera engajamento no seu feed. Ah, e falando nisso, lembrei de mais uma dica aqui, meu Deus do céu, que cabecinha boa. Assim que você postar uma foto, responde todos os comentários. É muito importante responder os comentários do feed, isso é bom pro seu engajamento, é bom pra que as pessoas se sintam suas amigas de fato. E é muito importante pro algoritmo do Instagram entender que o seu perfil é um perfil bom, que a sua foto é uma foto boa, e assim ela vai mostrar essa foto pra mais gente, vai mostrar ali no explorar e tudo mais. Então quanto mais comentários tivessem que você postar uma foto, mais respostas tiver também, porque isso vai contar como mais comentários sempre que você responde, melhor vai ser pra você. Então já aproveita, já cria um grupinho ali com as suas amigas da escola, pede pra todo mundo comentar, todo mundo te ajudar, que isso também vai te ajudar bastante a você crescer o seu perfil. E é isso, gente. No mais, se esforcem, se dediquem, criem um conteúdo legal, diferenciado. Não se contenta com uma fotinho de qualquer jeito. Se você achar que não tá bom, não posta. Vai lá, faz de novo e posta um negócio bonito. Presta bastante atenção na qualidade dessas fotos, na edição que você vai fazer, na legenda que você vai colocar. Tudo isso é muito importante. E nos mínimos detalhezinhos vai fazer com que a pessoa que olhe pro seu feed tenha interesse em te seguir pra continuar acompanhando o seu conteúdo. E é isso, esse é o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo o que vocês acham.
acharam. Lembrem de me seguir agora lá no Instagram, se vocês não me seguiram quando eu pedi lá no começo. Eu espero que vocês não tenham seguido, porque daí vocês teriam fechado esse vídeo, né? Tá, então me sigam lá agora, tá? Vou deixar linkado aqui embaixo. E é isso, um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bye!